Então você pode apostar que eu fiquei feliz em me livrar dos uniformes quando eu fui pra escola pública. Eu não tinha muita roupa além de uniforme, então minha mãe me levou pra comprar um guarda-roupa novinho pra escola nova. E no primeiro ano não tinha nada demais no código de vestimenta da escola. Só o que você já espera, o de sempre. Sem mini saia ou barriga de fora, sem calça arrastando no chão, sem cabelo que parece ter sido pintado com um marca-texto barato. Parecia bem razoável, especialmente para alguém que veio de uma escola que te dava detenção se o seu cadarço não fosse da mesma cor do sapato. Mas no ano seguinte... Senhor, eu nem sei o que aconteceu. Alguém ali deve ter feito uma tremenda besteira, porque de repente a escola decidiu que eles precisam banir qualquer roupa que tivesse figuras ou palavras. Tem um desenho de tartaruguinha na sua blusa? Banido! A sua calça tem o nome do designer? Banido! O blusão tem instrumentos musicais? Banido! E era contra as regras também. Isso causou muita polêmica na minha escola, todo mundo tava furioso. Não sei se ainda é assim, mas no meu tempo de escola, camisetas gráficas eram a maior parte do guarda-roupa de todo mundo. Véi, eu tinha acabado de renovar meu guarda-roupa no passado e agora você tá me dizendo que eu não posso usar nada que eu comprei? Qual é a escola? As únicas exceções eram camisas de clube ou time esportivo da escola, camisa de universidade ou estampas. Basicamente, se a sua camisa tem uma figura na frente, ela é proibida. Se a figura está na camisa inteira, aí tudo bem. Faz muito sentido, parabéns, equipe. Eu acabava usando um monte de camisa preta do clube de teatro, a ponto de as pessoas pensarem que eu era gótica. Mas tinha uma camisa que era minha rebelião pessoal contra a tirania. Uma vez na Disney, eu achei uma camisa do Zangado que parecia uma camisa legítima de clube de debate universitário. Equipe de debate do Zangado, eu tô certo, você tá errado, fim do debate. Ulala, equipe de design da Disney, vocês são muito espertinhos, não é mesmo? Valeu por ajudar na rebelião. Ela era tão igual a uma camisa universitária de verdade que eu usei ela na escola dezenas de vezes e nenhuma vez um professor ou monitor pensou em olhar mais de perto. Eu sou muito má. Essa não foi a única vez que eu burlei o código de vestimenta. As nossas mochilas